Some daqui, seu vagabundo. Vai! Some, não volte nunca mais. Some! Vai! Como é que ela está? Perfeita. Vamos, vamos, meu amor. Aqui, já que eu levo você, vem. Jack, o que aconteceu? Ela não está passando bem, precisa descansar. Leve-a pro quarto. O que aconteceu com o Jack? Ela foi atacada por um homem. Que horror! Ai, coitadinha! É, graças a Deus chegamos a tempo de evitar o pior e o Moisés conseguiu espantar o homem. Ah, vou pegar a água pra ela. É. O que aconteceu? Um homem tentou atacar Jack, mas Moisés a defendeu. Nossa, como ele está? Parece que tá assustada. Vamos lá. Cabe agora. Se perguntarem por mim, você inventa alguma desculpa. Betânia ficou maluca. Pode. Tive tanto medo, pai. Foi horrível. Se não fosse por Moisés... Minha filha, não pense mais nisso. Já passou, você está em casa agora. Nada de mal vai te acontecer. Suas irmãs vão cuidar de você. Você vai ficar bem. Eu vou fazer um caldo de carne de carneiro com batatas, do jeito que você gosta. Filha, procure descansar agora. Graças a Deus, você chegou a tempo de evitar que ele fizesse mal a Jack. Tem certeza de que não era ninguém daqui? Sim, tenho, senhor. Era um forasteiro. Desgraçado! Não sei o que eu faria se eu estivesse na minha frente. Não se preocupe, ele já deve estar bem longe agora. Esse poço é lugar de passagem de viajantes. Sempre foi muito perigoso. A culpa foi minha, senhor. Eu convidei Jack para ir comigo em Zípora. Uma ovelha se desgarrou, eu segui atrás dela e não me dei conta de que Jack tinha ficado sozinha. Não, mas essa... Não se responsabilize pela maldade dos outros. Se não tivesse sido a sua presença, acho que algo pior teria acontecido. Mas mesmo assim eu me sinto culpado, senhor. Pois então, divida essa culpa comigo. Não é fácil proteger todas elas sozinho. Você tem me ajudado muito desde que chegou. Eu sou muito grato por isso. Obrigado, senhor. Eu acabei deixando minha espada aqui e usei o cajado. Ah, Moisés. Cajado ou espada, não importa. Você tinha a seu lado algo muito mais poderoso. Deus estava com você. Como é que ela está? Ainda sob o choque. Mas vai ficar bem. Eu não entendo. Como é que alguém pode pensar em fazer mal a uma menina? Nem eu. Mas você estava lá para proteger. Moisés, você foi muito corajoso. Eu vou limpar o estábulo para ver se eu... O que foi? Moisés, ele está muito chateado com o que aconteceu. Ah, normal. Todos nós estamos. Ah, Edira, eu... Eu sei que não devia estar pensando nisso agora, mas... Como é que eu faço para chamar a atenção dele? Não dizem que um homem se conquista pelo estômago? E se você cozinhasse algo especial para ele? Será? Uhum. Eu te ajudo. Melhor assim. Por que tem tanta gente ruim no mundo, pai?
Minha filha, são pessoas que se perderam de Deus. Eu não quero ficar perdida. Não. Não se preocupe com isso. Deus a salvou, Deus a protegeu hoje. A livrou de um grande mal. Enquanto estivemos com ele, não temos nada a temer. Foi Deus que enviou Moisés pra gente, não foi? Eu acredito que sim. Queria que ele ficasse pra sempre. A Jerusa disse que a Damarina acha que a Zípora gosta dele. Não seria bom se fosse verdade? Seria. Ia gostar que tivesse uma festa de casamento. Mas a Zípora só briga com Moisés. Não entendo os adultos. Venham, venham todos. A comida está pronta. Jaque? Adormeceu. Zípora que cozinhou hoje. Por que isso? Porque estava com vontade. E depois do que Moisés fez, achei que ele merecia algo especial. Espero que goste. Senhor, nós agradecemos pelo alimento em nossa mesa e também por ter guiado Moisés até nós para que protegesse minha filha hoje. Amém. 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 Você foi um herói, Moisés. Com você por perto, nos sentimos mais protegidas. Gostou da torta? A massa que podia estar mais leve. Eu estou achando ótimo. Eu também. Está deliciosa. Obrigado.